tá começando mais um vídeo aqui no canal, gente. Ó, já tô com o cabelo finalizado. Eu vou postar, não sei, gente, se quando soltar esse vídeo já vou ter postado. Provavelmente sim. Lá no Instagram, a minha finalização, tá, gente? Aqui no canal tem uma finalização. Só que assim, gente, as minhas finalizações, eu mudo elas todas as vezes que eu for finalizar meu cabelo. Porque eu fico achando uma forma mais fácil, rápida e prática pra finalizar meu cabelo. Então, toda vez, gente, eu tô mudando a finalização. Sim. Então, se você quer ficar por dentro dessa finalização aqui de hoje, você já vai lá e me segue no Instagram, gente, que vai estar passando aqui na telinha e vai estar o link na descrição do vídeo. Eu tô com dois Instagram agora, gente. Um da casa, né, que eu posto mais coisinhas da casa e tudo mais. E outro mais pessoal mesmo, entendeu? Então, corre lá pra me seguir, tá bom, gente? Gente, o vídeo de hoje eu vou mostrar. Eu dando uma organizada aqui em casa. Porque quem sabe, quem já sabe, já me conhece um pouquinho mais, Amora, sabe que eu trabalho fora. Então é assim, gente, é uma correria a semana toda. Então hoje eu tive uma folguinha, que hoje é domingo. Só que tem domingo que eu trabalho também, né? E hoje eu não tô trabalhando fora. Então eu vou cuidar aqui de casa, vou dar uma organizada aqui. E quero mostrar um pouquinho pra vocês. Tô sozinha, Matheus teve que trabalhar hoje. E eu vou fazendo aqui, gente, conforme eu vou dando conta. E vou mostrar pra vocês, tá bom? Então vamos comigo.
gente, já arrumei a cozinha, deixa eu mostrar pra vocês. Ó, já arrumei, ergui as cadeiras, lavei a louça e o fogão já. Agora estou indo arrumar o quarto. A baguncinha, gente, eu arrumei a cama, vamos lá. Slowly lose my mind.
limpar a casa. Agora minha irmã veio aqui, ali é a Kemi. Oi, meus amores. Aí a gente foi ali, né? Porque eu falei pra vocês, né? Abriu um mercadinho aqui do lado, né? Aí a gente foi lá e comprou umas coisinhas, ela tá comendo aqui. E Matheus só veio em casa, almoçou e já foi trabalhar. Então tá sendo assim, nosso domingo. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well. Don't know where you are. Cause you're not here. It's been. Hoje já são 6 horas e eu cozinhei um peito de frango. Ó. Cozinhei um peito de frango. Tô aqui cortando ele. Vou tentar fazer alguma receitinha bem rápida aqui com ele, porque eu quero ir na igreja hoje, tá? E eu não mostrei mais nada, gente, porque eu tava ali com a minha irmã. Aí veio visita, a vizinha que veio aqui também. E daí eu fiquei aproveitando elas, né? Por isso que eu não mostrei mais nada pra vocês. Mas agora eu voltei. Vou tentar fazer uma receitinha, gente. Matheus foi lá buscar aquele copo medidor que eu tinha, que a minha sogra me deu. Só que a Amora, ela fez o favor de regaçar, que ele era de plástico, ela regaçou o copo. Não tinha como reutilizar de nenhuma forma. Ela regaçou ele mesmo. Aí eu fui lá na minha sogra pegar o dela emprestado. Eu vou comprar uma. Aí, só que foi de última hora, assim, a gente decidiu fazer isso. E aí nós vamos ver aqui o que vai virar. Thank you.
aqui as massinhas, né? A carne tá aqui já desfiada, como a Matheus desfiou. O bonitão tá ali. Vou esperar agora crescer, né, gente? Que eu uso essa técnica aqui, ó, de colocar no copo. Vamos ver se vai dar certo, né? E vou temperar ela agora. Só um pouco, né, gente? Porque é muita carne, ó. Temperar um pouco. Gente, olha aqui. Já tá bom pra passar o roll, né? Comecei a temperar o frango. Vou temperar ele agora. Tô fritando a cebolinha ali. E vamos lá. Como que eu fiz bem recheado de frango, ó. Tá uma delícia esse frango. Ó, e agora eu vou fechar ele. Ó, gente, tirei aqui, agora vamos cortar. Pega uma faca. Ah, lá, porque faca de pão não é melhor? Ah, qualquer uma corta. Aí, alguém veio aqui. Oi, gente. Eu tô pintando. Ó, minha irmã toda bonita que tava na igreja. Matheus todo preguiçoso, que não vai pra igreja. Com a cabeça. Acabei que nem fui. Vai, quem vai cortar aqui o primeiro pedaço? Eu tô esperando. Então filma que eu cortar. É, filmei. Apesar que nem. Apesar que nem vai esticar por causa que eu coloquei queijo por causa daquele, né? A minha sobrinha não come queijo, gente. Aí eu não coloquei. Gente, eu não gosto de queijo. Eu odeio queijo. Tem aqui o dia, bichinho, cortar esse mais gordo, né? O primeiro pedaço vem pra mim. Ah, eu não sei como que vai. Esse aqui ficou mais fofinho do que aquele outro que eu fiz. Aquele outro não ficou fofinho por causa que eu coloquei ele passar e depois desliguei pra esperar pra pessoa chegar pra ficar quentinho. Ele murchou. A
amores, e esse foi o nosso videozinho de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Se gostou, não esquece, deixa o like. Se não for inscrito, se inscreve. Me segue lá no Instagram, tá bom? Vou deixar aqui passando a telinha. E na descrição do vídeo vai ter o link, tá bom? Me segue lá, gente, que eu tô me esforçando e passando tudo pra vocês de primeira mão, tá bom? Um beijo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.